catarinense, formada em Direito, a desembargadora federal Maria do Carmo Cardoso é a paraninfa geral dos formandos nesta noite aqui na Unifil. Como é que você se sente, doutora? Representando, sendo a madrinha de quase 1000 formandos, você que passou pelos bancos do Colégio Londrinense. Júlia, digo para você que foi uma honra muito grande quando o reverendo foi a Brasília me convidar para ser paraninfa dos formandos da Unifil. E achei muito interessante a fórmula usada para essa festa, congregando todas as faculdades. Achei lindíssimo, honradíssima. Eu já disse, eu já recebi várias homenagens no Paraná, mas essa está sendo muito especial. É mesmo, porque eu estudei no Colégio Londrinense. A mensagem que você deixa hoje para todos esses formandos, agora os seus afiliados, já que paraninfo, na verdade, é padrinho, é madrinha? Exatamente. Eu quero deixar para esses meninos que estão agora iniciando a vida profissional um recado muito importante. O Brasil precisa de vocês, precisa muito de jovens com ideologia, com força espiritual, e que sejam grandes profissionais, mostrando a ética, a importância da ética. Como é que você vê as escolas de magistratura do país? As escolas são muito boas, excelentes escolas. As escolas, nós temos na nossa escola, no tribunal, eu sou do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, em Brasília. Nós congregamos lá 14 estados da federação, é o maior tribunal desse país. E nós temos a Escola da Magistratura Federal, da Primeira Região. Uhum. E é uma escola de formação, uma acadêmica, e de formação aos ingressos na Magistratura Federal. E é necessária. É necessária, sim, como é necessário também a educação continuada. Uhum. E é muito importante justamente para a formação desses juízes, porque muitas das vezes são meninos que ingressam nas carreiras da magistratura, que talvez não tenham o mais importante, que é a vida, no conhecimento de vida, a experiência de vida, e eles precisam, por vezes, essas formações. Doutor, o seu trabalho é admirável, eu tenho acompanhado na questão do trabalho com relação à Serra da Canastra, foi maravilhoso, você sempre coloca Jesus em primeiro plano, Jesus à sua frente, e olha, é admirável, meus parabéns mais uma vez, para nós todos é uma honra estar recebendo você nesta noite como paraninfa geral dos nossos formandos. Muito obrigada, Júlia. E realmente a conciliação na Serra da Canastra é algo emocionante. Para você ter ideia, nós instituímos a Comissão da Verdade na Serra da Canastra. Basta acessar o Google, procurar Projeto Reconciliação Serra da Canastra, que vão ver tudo isso. Mas temos feito muito mais, graças a Deus. Música.